Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. Moçada, eu esqueci de falar. Águia Automecânica 4x4. Mas vamos lá. Moçada, se vocês estão olhando, conseguiram ver alguma coisa aqui atrás? Moçada, mais um vídeo da saga 300 MKM. Ontem eu fiquei à noite, moçada, baixando algumas fontes. Quando você baixa a fonte nesse site de fontes, fonte de letra, para fazer uma logomarca para 300 MKM. Vê se ficou legal aí. Se não ficou legal, eu vou mudar essa fonte, beleza? Mas enfim, estamos agora aqui fazendo o vídeo, moçada, do unboxing das peças da revisão da Garbosa. Então, Garbosa. Muito bem, moçada. Como eu falei para vocês, eu providenciei as peças originais. Eu já sabia tudo o que eu precisava, né? Colocamos no elevador aqui. Aliás, olhei o que precisava, pedi e chegou. Ficou ali guardado. Até botei uma foto na aba comunidade algum tempo atrás. E agora, esse período aqui, a gente conseguiu desmontar ela. Vocês vão ver. Já vocês já viram alguns vídeos da desmontagem e agora eu vou mostrar as peças que foram compradas para ela, moçada. Vamos lá? É isso que vocês querem ver, né? Vocês querem ver peça, serviço e mão de obra. É isso que vocês querem ver. Nesse caso aqui, peça. O pessoal sempre fala assim, Netão, mostra sempre o muso. Como o muso não vai aparecer, vai ser o carrinho dele, moçada. Aí, ó. Messias. Olha só, moçada. Messias Repsol. Esse, o muso tá por aí, ó. Muito bem, como eu falei para vocês, eu encomendei tudo na autorizada Toyota da minha cidade, moçada. Como que faz isso? Inclusive, tem umas perguntas aí, o pessoal me perguntando se estocar peça original, é onde que eu consigo peça original. Moçada, eu não sei na sua cidade como é que funciona, mas aqui, tudo bem que o pessoal me conhece também, né? Eu vou com o número do chassi da minha caminhonete, eu levo o documento, dou o número do chassi, eles abrem o arquivo dela lá, o programa de peças dela, eu falo quero isso, isso, aquilo, outro, a gente vai lá, eu olho na visão explodida, essa peça, essa, aquela, que a gente separa, vem, eu pago, tá aí, ó, tudo original, é assim que funciona. Então, tenta fazer isso, vai lá no pecista da sua cidade, na concessionária Toyota da sua cidade. Netão, aqui não tem concessionária Toyota, vai na mais próxima. Netão, a mais próxima fica longe, aí fica difícil. Tenta comprar por telefone, manda o número do chassi, manda as peças que você precisa, pede o orçamento, negocia, deposita dinheiro na conta da concessionária. Da concessionária, tá, pessoal? Não deposite conta em dinheiro em pessoas jurídicas, físicas, pessoa física, ok? E pede as peças. Inclusive, aqui eu cheguei de comprar peça, eu cheguei de comprar essas peças de caminhonete da minha idade, não de caminhonete. Mas cheguei de comprar peça para o Corolla da Rádio Patroa com 50% de desconto. Tinha uma promoção lá, carros com mais de 10 anos, para desovar as peças, vamos dizer assim, né? E eu vou ver certinho, tem até que eu vou comprar mais e guardar peça de Garbosa original aí. O que vocês acham? Então, moçada, só que essa aqui são as peças da Garbosa, moçada. Olha que beleza. Vamos olhar, não, vamos começar de novo. Eu já abri, né? Eu já tinha abrido a caixa para conferir as peças. Que aqui a gente conferiu lá na Toyota, certo? Aí vocês podem ver, ó, essa fita linda, moçada. Olha que fita linda. Eu não sei nem se eu vou jogar essa caixa fora, né, Dimas? Olha aí, Toyota Genuine Parts, ó, moçada. Toyota Genuine Parts. Que fita linda, né, moçada? Colar essa fita na parede, moçada. Ó, tu veio toda com essa fita Genuine Parts, certo? E tá aqui, moçada do BDA, as peças para a revisão da Garbosa. Aqui, começando por aqui, ó, gasket kit, made in Japan. Japan! China, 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 China. Ou seja, nada de made in China. Esse aqui é do câmbio, moçada, ó, jogo de junta do câmbio. E os retentores, e o retentor. Dois retentores, moçada. Esse aqui é o da Moringa e esse aqui é o retentor externo, ó, interno do câmbio. Tá aqui, ó.
E umas roelas, olha moçada, vem até as roelas dos bujão, olha que beleza. Travinhas e tudo, ó. Jogo de junta do câmbio, tá aqui. Esse aqui, esses dois aqui, ó. Retentor da carcaça traseira, da ponta de eixo traseira da Garbosa. Made in Japan. Se eu não me engano, é o mesmo da nova, moçada. Depois eu falo quanto que eu paguei. Essa aqui é a cúpula da tração. Certo? Cúpula da tração. Comprei. Uma cúpula da tração, ó. Diferente do câmbio. Vou colocar no lado aqui, ó. Este, moçada, é um cabo de velocímetro. Eu comprei também. Só que eu vou guardar o da Garbosa, que ele tá bom ainda. Só tá um pouco balançando, mas tá bom. Deixa eu colocar aqui, ó. Vou colocar ali o cabo. Este aqui, cabo de freio de mão. Certo? Cabo de freio de mão. Esse eu fiquei na dúvida, eu vou trocar por enquanto. Acho que eu vou guardar esse aqui. O outro cabo de freio de mão. Tá vendo? Então, fala os números originais. Beleza, moçada. Cabo de freio de mão, ó. Cable AC Parking. 46-420-35-500. Made in Japan. E retentores, moçada. Esse aqui é o retentor da lateral. Não, esse aqui é o retentor 9311-38047. Esse é o retentor do peão traseiro. Do peão. A molinha da alavanca da tração. Essa aqui é a molinha da alavanca da tração. Trava da quinta. Trava da quinta. Netão, por que você comprou a trava da quinta? Mais uma trava da quinta, mais duas. Moçada, olha, tem um número diferente, ó. 90-520-2505. 90-520-2503. Por quê? É a espessura diferente. Eu vou ver qual que precisa. Elas são. Tem a espessura diferente. Tem uma mais grossa, uma mais fina, pra quê? Colocar de acordo com a folga lá que vai estar no câmbio, no conjunto. Olha, moçada, o emblema que eu falei pra vocês que eu pedi. 2.8. Não sei se vocês conseguem ver, ó. 2. Aí vai estar o ponto 8D ali, ó. Ó. Mark Fender. 75-75-81-89-127. Made in Japan. E aqui, moçada, o jogo de junta. Este aqui. Da caixa de transferência. Lá no vídeo do câmbio, vocês vão ver que eu falo assim, olha, aqui ó, tem um feltro que vai atrás desse retentor. Vocês vão lembrar isso no vídeo do câmbio. Olha o feltro aqui, ó, esse aqui, ó. O feltro aqui, o retentor, os retentores externos e as duas porcas, moçada, olha que beleza. As duas porcas originais do peão. Top, hein, moçada. Jogo de junta, ó. Gasket kit transfer, ou seja, o jogo de junta da caixa de transferência. 04-362-35-041. Made in Japan. Eu gosto quando Made in Japan tá escrito assim, ó. Tudo em vermelho. Quando tá escrito assim, ó. Com esse carimbo. Made in Japan de preto. Eu penso que é meio... meio... hã? China. Não, mas sabe o que é, moçada? É o seguinte, vou explicar. Quando tá todo vermelho... quando tá tudo aqui, esse aqui tá preto, tá vendo? É que a Toyota faz essa etiqueta global, que de acordo aonde a peça é feita, eles colocam o país de origem, entendeu? Aqui, moçada, olha só isso aqui. Quem assistiu aquele vídeo do pedal, tirar pedal, do barulho de pedal de embreagem? Exatamente. Duas buchinhas do pedal de embreagem da Garbosa, olha aí, moçada. Tudo originalzinho, moçada, ó. E tudo na agência. O número original. 93861307, ó. Tudo original. Beleza, moçada? Então, moçada, essas aqui são as peças originais que eu pedi pra ela. Certo? Jogo de junta. Tá aqui o jogo de junta da caixa de transferência. O cabo. O outro cabo. Acho que esse cabo aqui eu não falei o número, falei. 46-410-35-680, Made in Japan. Essa forma de ler os números originais, moçada, eu aprendi lá na quando eu tava na Toyota. Ó, esse aqui, ó, tem o Made in Japan todo em vermelho. São os números originais Toyota, são sempre, hoje em dia são alfanuméricos,
mas são duas sequências de 5 caracteres. Então eu aprendi a ler assim, ó, 83, 710, 35, 450. É assim que a gente falava lá no balcão de peça. E, moçada, essas peças ficaram 1.824, 20% de desconto. Preço normal, 2.280, eu gastei 1.824 de peça, beleza? Aqui, essas peças aqui, certo? Muito bem, moçada, deixa eu colocar aqui no chão. E eu vou... Essa aqui, moçada, Netão, e essa marca aí? Junta do cabeçote, ganhei de presente de aniversário da distribuidora que me parabenizou, e o gerente falou assim: o que você quer de aniversário? Falei: o que eu quero? Eu quero uma junta de cabeçote, primeira linha para motor 3L da Toyota. Ele me mandou, ó, de presente de aniversário. Excelente peça, moçada, excelente. Vou colocar na garbosa, junta do cabeçote, que vocês viram nos vídeos passados que eu abri o cabeçote, certo? Para ver dentro do motor. Mais peça original. Olha aqui, moçada, que eu falei para vocês. Olha isso aqui. Olha, isso aqui é uma riqueza. Os coxins de cabine, moçada. Os coxins de cabine da Garbosa. Olha aí. Tudo made in Japan. 52, 203, 35, 100. Beleza, moçada? Então, cada coxinho desse, moçada, vai num determinado lugar da cabine. Cada coxinho desse aqui, ó. Cada um. O jogo de coxinho de cabine. Esse aqui, ó. Este aqui tá com papel mais antigo. Acho que tava velho no estoque. Aí eu tenho certeza que o Made in Japan dele é vermelho. Quer ver? Porque aquilo que eu falei pra vocês, a Toyota é global, ó. Só que o Made in Japan bem aqui está riscado. Mas ali atrás dá pra ver um pouquinho, ó lá. Olha lá, Made in Japan. Todo vermelho. Que é da época que a Toyota tinha fábrica de autopeça só no Japão, tá vendo? Ó, Made in Japan. Como agora a Toyota tem fábrica de peça em vários lugares do mundo, inclusive no Brasil, aí ela deixa o Made in, essa aqui já é uma peça nova, Made in vermelho, Japan vem depois, junto com o lote e tudo, as informações que são feitas em seguida. E essa gravação também, que essa gravação aqui, a etiqueta é universal. Essa gravação, o nome e o código de barras e a quantidade são colocadas com a máquina laser. Aí a etiqueta, esse papel aqui, ó, é universal. Essas informações em preto são preenchidas posteriormente. E quando a Toyota tinha fábrica só no Japão, vinha o Made in Japan, que eu peguei uma aqui agora, todo em vermelho. Que é esse caso aqui, ó, todo em vermelho. Por isso que tem esse Japan aí. Mas como a gente viu até agora, só Made in Japan. Moçada, e por fim, olha que beleza aqui. O radiador da Garbosa da Master Cooler chegou também. Olha só, moçada. Não, olha o acabamento desse radiador. Olha a peça do homem lá, da live. Lembra a live? Então você vai tirar... Não, moçada, não vou tirar agora. Vai ter um vídeo de radiador. Então a gente vai falar sobre isso, beleza? Só mostrei pra vocês aqui o radiador, pra vocês ficarem com água na boca. Tá vendo aí? Olha aí, moçada. Que beleza, hein, moçada. Mas o radiador, eu vou colocar, fazer um vídeo pra ele, certo? Por que que eu não vou tirar agora, gente? Se eu tirar desse plástico bolha, dessa embalagem, vai sujar, pegar poeira, enfim. Deixa na caixa guardadinho, que eu conheço o ser humano. Você não vai, a gente fala assim, ah, depois eu coloco de volta na caixa. Não, não coloca, então melhor deixar assim. Tranquilo? Os coxins de cabine, moçada, foram 1.252. 20% de desconto, né? Valor bruto 1.565, 1.252, beleza? Essa aqui é a nota dos coxinhos de cabine. Radiador 2.000 e poucos reais. Então vocês podem ver. 1.300 aqui. 1.900 aqui. Já deu 3.200. Mais dois estão de peça. Que eu falei pra vocês, moçada. Tem 5.000 de peça aqui, da Garbosa. Aí 5.000 de peça, aí vai faltar aqui 4 amortecedores, que eu vou colocar caiaba, já estão comprados, entendeu? Já estão comprados, inclusive eu tinha que mostrar para vocês também, né? Não, só as peças original, quando a gente for montar a suspensão, eu mostro os amortecedores, vai faltar amortecedores,
os lubrificantes e o filtro, beleza? Então é isso aí, moçada, revisão de 300 mil quilômetros da Garbosa, por enquanto de peça, 5 mil, os amortecedores estão comprados, moçada, vamos botar aí R$5.600 até agora de peça, de lubrificante vai ficar mais uns 2.500 mais ou menos de lubrificante, né, total. Então uma revisão de 300 mil da Garbosa vai passar de 10 mil, moçada, tranquilo? E eu tô falando revisão mecânica, a pintura não vou contar, a pintura não tem nada a ver com revisão de 300 mil, combinado? Gostaram desse vídeo, moçada? Aí vocês vivem pedindo valores, como é meu carro, eu mostro pra vocês os valores, tranquilo? Então foi isso aí, então de peça, 5.500, mais o que vai gastar de óleo, combinado? E eu escolhi aquele elevador ali, porque foi nele que eu encostei a Garbosa para contar a história dela. Você assistiu o vídeo da história da Garbosa? Se não assistiu, assista aqui, ó. O vídeo é sensacional. Combinado? Então não se esqueça, estamos nessa saga. Revisão de 300 mil da Garbosa. Vai ter o selo 300 MKM. Ele vai ser numerado de 1. Vai começar no 1. Ou seja, não vai seguir a sequência dos vídeos normais, né? Já estamos no 455, se eu não me engano. Então não, vai ser uma sequência à parte. Os vídeos da Garbosa, no final terá uma playlist e aí vocês vão poder curtir todas as etapas da revisão da Garbosa. Se alguém no final dessa saga me oferecer menos de 100 mil da Garbosa, eu vou tomar isso como ofensa, beleza? Se alguém quiser comprar e falar que me oferece menos de 100 mil, para mim vai ser uma ofensa, combinado? Então é isso aí. E antes de encerrarmos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A, vai o vídeo classe A das gêmeas. Gente, eu tenho uma notícia muito legal. O canal de Tionas está mais de 15 mil inscritos. Cada vez que passa, vai entrando mais gente, mais inscritos. Está bombando, então não se esquece de dar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho das notificações. Beijo! O coração. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.